12 principais xaropes para tosse com catarro. Primeiro, Ambroxol. O xarope de Ambroxol, um expectorante, trata bronquites, sobretudo crônicas, ao tornar o catarro menos viscoso, facilitando sua expulsão. Além disso, pode atuar como antitussígeno, aliviando a tosse produtiva. Disponível em genérico ou com nomes comerciais como Mucosolvan e Bronxol. Segundo, Bromexina. A bromexina, xarope para tosse com catarro, age dissolvendo o muco e estimulando os cílios dos brônquios para facilitar sua eliminação. Indicado sob supervisão médica, está disponível como genérico ou sob os nomes Bisolvan ou Pulmed, devendo ser usado conforme prescrição. Terceiro, acetilcisteína. O xarope para tosse com catarro de acetilcisteína tem ação mucolítica que age fluidificando as secreções produzidas nos pulmões, facilitando a sua eliminação das vias respiratórias. Quarto, guaifenesina. A guaifenesina é um expectorante que age deixando o catarro menos grosso, o que facilita sua eliminação, sendo indicado o tratamento de gripes e resfriados. Quinto, dextrometorfano. O xarope de dextrometorfano, associado à guaifenesina, é um expectorante antitussígeno que ajuda a eliminar o catarro e aliviar a tosse. Esse xarope é encontrado com o nome Vicky 44E. Sexto, carbocisteína. A carbocisteína é um xarope para tosse com catarro indicado para bronquite crônica, fibrose cística, enfisema pulmonar ou outras doenças obstrutivas das vias respiratórias, pois tem ação mucolítica que fluidifica o catarro, facilitando sua eliminação. Sétimo, acebrofilina. O xarope para tosse com catarro de acebrofilina é indicado para o tratamento ou prevenção de doenças do aparelho respiratório, que causam broncoespasmo e aumento da produção de catarro, como bronquite, asma bronquíaca ou rinofaringite. Oitavo, ácido epsilon-aminocaproico. O xarope de ácido epsilon-aminocaproico, benzoato de sódio, guaifenesina, cloreto de amônio, age fluidificando o catarro e aumentando a expectoração, indicado para inflamações das vias respiratórias. Nono, Hedera helix. O xarope de Hedera helix, feito com o extrato seco das folhas dessa planta medicinal, é um xarope fitoterápico indicado para tosse com catarro, pois tem ação expectorante e fluidificante do catarro. Esse xarope pode ser encontrado com o nome Benetosse. Décimo, Eucalyptus globulus. O xarope de Eucalyptus globulus é uma solução feita com as folhas desta planta medicinal, recomendada como expectorante e antitussígeno para aliviar a tosse com catarro de gripes ou resfriados. Este xarope fitoterápico está disponível como Bronquivita. 11º, guaco. O guaco, xarope fitoterápico de Micania glomerata spray, é indicado como expectorante, facilitando a eliminação do catarro. Além disso, possui efeito broncodilatador, relaxando a musculatura dos brônquios, melhorando a respiração e combatendo a tosse. 12º, Micania glomerata. O xarope fitoterápico de Micania glomerata, associado ao agrião, polígala, ipecacuanha e acônito, é indicado para o tratamento da gripe ou bronquite alérgica, ajudando a aliviar a tosse com catarro ou tosse seca. Esse xarope é encontrado com o nome melagrião. Esperamos que você tenha gostado dos 12 xaropes mais indicados para a tosse com catarro. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Estamos aqui para ajudar você a cuidar da sua saúde e bem-estar. Até o próximo vídeo.